E o Esporte Campeão, seu canal no YouTube, hoje entrevista uma figura gente fina, atleta de altíssimo rendimento, tem dado muito orgulho para o estado de Alagoas. Sabe o nome dele? Narciso Wallace. Sabe quem é? Pois é, B-Boy, nosso grande campeão de culturismo. B-Boy, tudo bom? E aí? Mantenha a distância, assim, tipo assim, já... Valeu, galera. Já enfrentei uns caras fortes aí, mas assim é a primeira vez. Bonitinho que é meio que padrinho seu, né? Me diga uma coisa, B-Boy. Me fale do Arnold Classic, isso aqui, ó. Maior evento hoje do mundo, né? De atividades físicas. Fala um pouco do Arnold Classic, você essa medalha aqui, que lugar foi esse? Fala aí pra gente. Meu primeiro Arnold Classic é um sonho realizado pra mim, porque... Arnold Classic é o maior nome do culturismo, que é o Arnold Schwarzenegger, é isso? Exatamente. Ele é o patrocinador desse evento no mundo inteiro. Na verdade, isso. Ele é o pai do fisiculturismo e hoje essa feira leva o nome dele, ele como um padrinho desse evento. Isso é só no Brasil, é no mundo todo? Os maiores eventos do mundo e só ocorrem em três lugares. Estados Unidos, em Ohio, Brasil, que antes era no Rio de Janeiro, agora é em São Paulo, e na Austrália. E você participou desse no Brasil, mas que não era um campeonato apenas nacional, não. Envolvia toda a América do Sul, né? Toda a América então, do Sul. Então fala disso aí, B-Boy. Fala da sua ida, da competição, de estar do lado do cara mais... renomado no mundo, né, velho? Pelé do culturismo. Exatamente. Pra mim foi maravilhoso, porque meu primeiro Arnold, ainda competindo no Arnold South America, tipo, ir participar de um evento que ainda você compete de um nível muito mais alto, com outros atletas de outras nacionalidades, outras culturas. E pra mim isso foi maravilhoso. Foi um passo muito grande na minha carreira, porque eu pude... ter a oportunidade de mostrar um pouco da minha capacidade através dessa empresa NC Extreme, que está acreditando em mim. Está lhe apoiando, tá patrocinando. Está me apoiando em tudo. Isso é muito bom aqui para falar disso. É o meu patrocinador master, é o que acredita em mim, investe ali com tudo. E fiquei em quarto lugar nessa competição, competindo com atletas do Uruguai, da Colômbia, da Argentina... E desci emocionado do palco, quase chorando, porque... Acaba desse tamanho chorando. Porque é uma coisa assim que a gente dá o sangue, a gente acredita, tem outras pessoas que ficam acreditando na gente também, torcem, família, as pessoas, os seguidores. É um evento fantástico, né? Esse Arnold foi o maior até hoje no Brasil, inclusive os níveis de competições foi muito maior, a quantidade de competições como... Strongman, campeonato mundial. Isso, não só é culturismo, não. Tem amador, não, tem profissional. Tem tudo. Mas tem, Teve o profissional do fisiculturismo com grandes lendas do esporte atual, hoje competindo aqui no Brasil, com o Arnold premiando os atletas lá. O próprio. Engrandecendo os atletas. Competição do Strongman, que é o levantamento de peso, campeonato mundial de pole dance, de queda de braço, basquete. De bicicleta, aquelas que as meninas fazem, aquelas manobras de bicicleta, skate, freestyle, luta livre, bike, freestyle, né? Isso mesmo. Cara, é uma infinidade de competições onde o público que vai tá lá presente na feira tem contato com os atletas que eles admiram dentro de cada modalidade e ainda tem oportunidade de andar por aquela feira enorme da Expo Transamérica. E às vezes até reconhecido, né? Eu tava vendo você e tal, né? Eu fui reconhecido várias vezes lá. Ficou feliz, B-Boy? Demais, porque... É um sonho? É um sonho. E eu não sabia a influência que eu tava tendo na vida de outras pessoas. Porque muitos B-Boys da cultura hip-hop que quer entrar no fisiculturismo hoje... Eu não entendi, assim, eu sei da sua história, mas muita inspiração. Gente nossa não sabe. Né? Você está no Arnold Classic, é fantástico, acho que o único alagoano que participou desse evento, né? Isso. Aí você falou aí meio de hip hop. Eu acho que você antecipou uma pergunta a mim. Você já veio do culturismo ou hip hop, esse nome B-Boy? Fala um pouco da sua trajetória aí, B-Boy. Então, o hip hop foi uma coisa que sempre fez parte da minha vida. Desde... Com esse corpão todo, tu faz aquele negócio tudinho assim. Ah, faço aqui os robôs. Depois eu quero ver o Piné fazendo isso aqui. O Buriti, que é seu fã, né? O Buriti, eu te adoro, Buriti, meu irmão. Ele é coronel do exército, da polícia, viu? Do bombeiro. Ele é onda com ele. Ele é o grandão, né? Apaga seu fogo rapidinho. Não, o negócio de fogo deixa pra lá.
Mas fala desse cara, hip hop, é muita história. E, né? É, eu comecei no hip hop em Pindamonhangaba. É uma cidadezinha, antes de Aparecida do Norte, do lado de Taubaté. São Paulo. É, eu na verdade eu me considero alagoano, porque minha mãe foi embora daqui grávida de mim. Eu nasci em São Paulo, mas ela saiu grávida de mim daqui de Alagoas. Boa parte da minha infância, da minha vida, eu passei em São Paulo. E foi lá que eu conheci artes e ciências, que a atividade física que eu tinha quando era criança era no circo. E depois eu me interessei pela cultura hip hop, naquela fase que você começa a querer namorar, quer ir pros bailes, você quer dançar, e eu fui vendo o movimento, fui gostando. E quer aparecer, né? Fazer menininha. Aí daí eu comecei a... Fiquei dentro da cultura hip hop mais ou menos uns 10 anos. Conquistei competições nacionais. Acho que tem imagem aí, foto sua, né? Tem, fazendo isso, né? Fui considerado um dos melhores b-boys de São Paulo várias vezes. Mas quer dizer que b-boy não é o seu apelido? Todo o cara do hip hop é b-boy, é isso? Todos que dançam é b-boy. Só que o pessoal... no culturismo você é o único b-boy, então? É. Isso facilita na apresentação artística do culturismo, não? É, me dá o diferencial. Ah. Hoje eu sou considerado assim, o único b-boy fisiculturista do Brasil. Que massa. E o b-boy ficou também por conta da tatuagem. O pessoal não lembrava o meu nome, aí viu o b-boy no braço, aí, ô, oh, b-boy! Que massa. Aí foi ficando. E aí eu vim de São Paulo pra Alagoas em 2008, a primeira vez. Veio com a família? Não, vim sozinho. Eu já trabalhava lá, mas eu vim buscar as origens, conhecê-las. A minha independência, porque meu pai foi embora, eu tinha 6 anos. Embora como? Se separou da minha mãe. Ah, tá. E a minha mãe viveu muito sozinha. Eu desde pequeno cuido dos meus irmãos. Eu com 6 anos já sabia fazer arroz, feijão. O mais velho, seus irmãos? O mais velho. Quantos e meu irmão, irmãos? Tenho mais dois. Homens? É, os dois homens, um mais, tem um do meio e o caçula que é especial. E na época ele era de cola ainda, era de braço. Isso é presente de Deus, pode ter certeza. É, é o amor. Essa da energia, família. O cara não sabe de onde vem, né? E não é? Não é? Uma pureza, assim, um grau de pureza, assim, que a gente não... A gente tem experiência no nosso grupo de amizade, de trabalho, de pessoas com crianças especiais, isso é muito bom pra gente. E eles, apesar de serem especiais, assim, muitas pessoas... vê aquilo como uma deficiência, mas não é. Você, quando você tem alguém na família que é especial, eles são realmente especiais. Não. Eles são sinceros, são completamente honestos com o que eles sentem, puro. Não mente, né? Se você, às vezes a gente mente para agradar e evitar algum problema. Deficiente não... somos nós. É. Deficiente somos nós. Exatamente. Na ausência de Deus, na paz do coração, um monte de coisa. Mas deixa para lá. Vamos falar do b-boy hip hop. Aí cheguei. Você não faria uma apresentação aqui, não? Não era b-boy? Essas fuleiragens dá, assim. Dá, dá para fazer, eu faço. Meu Deus do céu. E quando eu cheguei aqui, alguns garotos já me conheciam pelo Facebook, o YouTube na época. Vídeos de competições, e eu fui, assim que eu cheguei, eu já comecei a ensinar alguns garotos daqui, que inclusive dentro da cultura hip hop aqui de Alagoas, eu tenho um respeito muito grande pelos b-boys, porque a maioria aprendeu comigo. Que massa. E até hoje, às vezes eles me abraçam, me cumprimentam, agradecem. Ou seja, você mesmo como atleta já renomado aqui do culturismo... Eu tenho respeito você já dentro tem... da cultura hip hop. E como o culturismo então surgiu no em você? Foi aqui em Alagoas então? Foi aqui em Alagoas. Quer dizer que você é um atleta genuinamente alagoano, quanto culturista. Exatamente. Então, conta a história aí que eu tenho grandes amigos. Fui presidente da Federação Alagoas de Musculação e Fitas, de 88 a 90. Tenho grandes amigos como Reginaldo Gomes, o próprio Jacques, Messias, Luciano. Amicíssimos nossos, cara. E fico muito feliz quando vejo um atleta que lutam pelo desse esporte se destacando nacionalmente, cara. Então fala como surgiu na sua vida esse bodybuilder. O esporte surgiu na minha vida por acaso. Eu sofri um acidente de carro em 2012, no dia 1º de janeiro. Não, 2010, 1º de janeiro de 2010. E nesse acidente estava eu, meu irmão e meu pai. E meu pai veio a falecer nos meus braços. Nesse acidente? O socorro demorou muito, você fica naquela luta para tentar salvar, e meu pai veio a falecer. Após o falecimento do meu pai, eu comecei a sofrer de depressão. E tinha aqueles sentimentos de suicídio, porque a família não aceitava o meu jeito de ser, principalmente no interior.
piercing, tatuagem, essas coisas. Qual era o interior que você morava nessa época? É, Matriz Camaragibe. E não tive muito apoio de família. Era avançado na época, era... Era, já usava aqueles aquele cabelos... É, na época o pessoal chamava de emo, essas coisas. E sofri muito preconceito. E nisso eu fui ficando muito chateado, não dormia de noite. Tinha tempo que eu pulava no cemitério, dava uma loucura assim na minha cabeça. Eu achava que meu pai acordava e não conseguia sair de lá e eu pulava lá. Quantos anos? Eu tinha 20 anos. E nisso, tratamento, psicólogo, psiquiatra? Pior que não. Minha mãe vendeu a casa que ela tinha em São Paulo, veio pra cá, nas pressas. Pra cuidar de você? Pra cuidar de mim. Ela vendeu, a gente tinha uma casa, ela deu a casa praticamente, não sei se foi 15 mil, e veio pra cá, pra vender logo. Ela queria... Ficar perto de você? Ficar perto de mim, porque eu tava sofrendo muito. E nisso... Suicida, depressão, o boy? Eu tinha vontade de... Eu não tinha mais vontade de viver. Deixa eu... De coração, interromper o b-boy atleta e tentar explorar um pouco o b-boy vítima da depressão, para não a gente não se alongar. As pessoas que estão nos assistindo hoje, eu não tive depressão, mas o volume de trabalho, de carga, de responsabilidade me fez fazer tratamento. Eu venho fazendo periodicamente tratamento. O ídolo b-boy, o nosso grande campeão b-boy, olhando nos olhos assim, de algumas pessoas que estejam nesse momento assistindo ou passando por um... Que tipo de conselho você dá? A primeira coisa que eu falo é você conseguir encontrar algo que te faça bem, como eu me encontrei na musculação. E tá próximo. Tem jeito. Tem jeito. Tem cura. Tem cura. É só querer. Procurar um bom médico se for necessário. Né? No meu caso, eu não tinha condições. Nem de médico, de psicólogo. Então, quem foi o seu, psicólogo? O que me fez recuperar essa depressão? A minha mãe veio primeiro e a gente começou uma academia. Ela vendeu, eu tinha um terreno que meu pai deixou, eu vendi por 2 mil, que era o valor, um local bem remoto. E a gente começou uma academia com um leg press, 60 quilos de peso e um supino. Leg press é que ele faz com as empurra pernas. Empurra com a perna. Faz o peitoral. Só isso. E como eu já gostava de dançar, eu comecei dando aula de dança. E nisso a gente foi conseguindo comprar mais equipamentos, mais algumas coisas, mas tudo assim, de uma forma bem simples. Aí foi crescendo aos poucos. Em Matriz? Em Matriz. Só que ainda assim, eu enquanto eu estava ativo, eu estava bem. E quando eu parava, parecia que o mundo caía em cima de mim. E... É muito característico isso, viu? Isso, parecia. E eu não dormia, ficava pela madrugada chorando, tudo eu lembrava dele. E às vezes eu ia na casa de um parente, o parente, meu avô mesmo, meu próprio avô, assim que meu pai faleceu, que eu cheguei em casa, ele disse, ó, morreu o safado velho, ficou o safado novo. E... Mas isso você perdoa, né, velho? Já passou. É coisa assim. A formação, é a cultura. Do machismo, do Nordeste. Daí eu sei que fui trabalhando, conheci minha esposa. A minha esposa foi uma das coisas que me ajudou muito, porque eu me apaixonei nessa fase. Meio aí, que desviou a atenção. Desvia, aí, né? Porque aí você fica querendo agradar, você fica querendo ser importante pra essa pessoa. Aí você começa a querer ser importante pra você também. E tinha hora que eu não tava mais conseguindo me envolver com dança, não queria mais fazer nada, mas quando eu treinava a musculação, eu me sentia bem. Aí. Isso, aí o que acontecia? Tinha dia que eu tava tão chateado que eu treinava 6 horas direto, até dar cãibra, ficar... Surgiu daí o culturista, b-boy? Aí daí eu comecei a assistir vídeos pra me motivar. Comecei a assistir o vídeo do Sardinha, falando da história da vida dele, do que eles passavam para aquelas competições. E agora as pessoas vão assistir você, né, contando a sua E assisti muito o canal da Forfeit Club com Felipe Franco e os outros meninos e fui me motivando. Fora aquelas músicas de rap maromba, que eles ficam falando para você, vai, luta, você consegue, trabalha sua mente, força. Instiga um pouco, né? E isso eu fui me instigando através daí. Foi daí que eu criei o interesse pelo fisiculturismo, onde eu ficava nas redes sociais buscando informações e quem pudesse me ajudar. Só que ninguém queria me ajudar porque eu tava muito gordo. Por que gordo? Eu tava por conta da depressão.
Quando você descobriu que seu pai faleceu, você tinha quantos quilos? 74. E chegou a ficar com quanto? 106. E eu comia muito. Muito. Eu saciava a minha tristeza comendo. E como é que você começou a cortar essa gordura aí e tal? Aí começa a assistir. Porque mesmo comendo e fazendo uma ação, mais forte você fica. A musculação fica meio que interna. Só mas... que eu não sabia o caminho. Eu sabia que eles faziam dieta. Começou a cortar essa gordura. Aí eu ficava só comendo batata doce e ovo. Sua namorada dormia com você, não? Às vezes eu peidava, botava a cabeça dela debaixo do cobertor, assim, e dizia, receba o remédio pra depressão. O pum coletivo, é isso. Aí surgiu esse b-boy, nosso grande campeão, nosso ídolo. Aí apareceu ídolo. Um treinador que acreditou em mim, começou, vamos. Eu disse, daqui ou de lá? Ele é do Rio Grande do Sul, Derek Bubos. Tá comigo até hoje. E tinha um alagoano da NABA em 2014. Faltava um pouco mais de um mês. E eu já tava enxugando. De tanto correr, fazer aeróbico. Aí ele me passou todo o processo e fui. Na raça. Aí eu sequei todo. Pouco conhecimento acadêmico, quando surgiu o bug na sua vida, aí você passou a ser um atleta com um conhecimento, fazendo trabalho certo, isso, né? Exatamente, porque até então eu não sabia o caminho, não sabia nem como é que eu ia... Aí virou esse culturista que é o nosso campeão hoje. Foi, mas... Me diga uma coisa, você não me disse como foi esse quarto colocado, eu quero falar agora do Arnold Classic. De hip hop já entendemos tudo, eu quero saber como é que um alagoano nosso, campeão, tirou em quatro num evento tão importante como esse, B-Boy. Como é que foi essa medalha, o que ela simboliza pra você? Olha aqui, esse troféu aqui é... Esse é o overall do Muscle Contest da Expo Nutrition, em Fortaleza. É o troféu mais importante pra você hoje? É, hoje pra mim é esse, a medalha do Arnold. Esse é o troféu, a medalha é assim, a medalha do Arnold, sem dúvida. Esse é muito importante porque é um título único no Nordeste. Só eu tenho esse título. Essa feira da Expo Nutrition já existe há mais ou menos uns 10 anos e Alagoas nunca classificou. E quando chegou pela primeira vez no Brasil a Muscle Contest Internacional, fazendo essa parceria com a Expo Nutrition e a primeira competição Copa Nordeste, eu fui campeão na minha categoria, ganhei dos campeões de todas as categorias e a categoria Open, da Bodybuilder, a mais pesada, eu fiquei em quarto lugar. E vai ter a segunda edição esse ano. Isso, eu até vou falar assim do seu calendário aqui, esse o que significa esse quarto colocado do Arnold Classic? Você falou do Classic, você falou que brigava aí entre as três, que era um sonho, mas que brigava. Isso. E aí você ficou em quarto, parece que teve um requisito aí, um pré-requisito do... Exatamente. Do evento. Era o quê? Mudou o padrão da sunga. A sunga não é mais aquela sunga box, é uma que parece mais uma é mais cueca. Fina. Pra mostrar a qualidade do glúteo, poder mostrar um pouco mais o quadríceps, porque a sunga esconde um pouco, e deixar a linha de cintura um pouco mais fina. E você usou mais uma box? Usei. Na verdade, eu me informei antes, se podia usar aquela, eles falaram que sim. Só que quando eu competi na minha categoria, eu fiquei em quarto lugar, depois eu fui me informar o porquê do quarto lugar. Às vezes a mesma pontuação, mas é um critério de desempate, esse foi um deles. Que eu podia melhorar. Aí eles falaram que eu perdi pontuação por conta da sunga. Não foi modulagem física, não foi proporcionalidade, simetria, nada. Não. Foi... Até porque por conta de qualidade de físico e definição, eu e o primeiro tava muito bom. Me diga uma coisa, um sonho concretizado, o Arnold Classic. O que é que você tem aí em 2019? Eu ainda tenho a Expo Nutrition para defender esse, é esse título aí. Aqui, que vai ser se em Fortaleza. Ganhar, o intuito é ser... É me manter como bicampeão. Perfeito. E o campeão absoluto. Isso, do overall. O overall. Que é todas as categorias. Isso, e tenho a minha primeira competição internacional, e ainda estou correndo atrás de passaporte, patrocínio, visto, que vai ser o Olímpia em Las Vegas. E o intuito de conquistar já o Procard. Já competi lá. Isso é um sonho para mim também. Depois que essa empresa entrou na minha vida, eu venho realizando esses sonhos, graças à NC Extreme. E tem também a... Mas em Las Vegas é o quê? Qual é a competição? É o Mr. Olympia. Mr. Olympia. Só que eu tenho um profissional e tenho um amador. Teve um brasileiro, se eu não me engano, foi campeão uma vez, Otávio. Luiz Otávio.
Luiz Otávio. É, década de 80, cara. É, aí eu não... Eu nem nasci, né? Eu nasci em 89. Aproveitar essa matéria com você, para dedicar aqui ao Marcelo Gouveia, ao Marcelo França, ao Zé Fernandes. Os caras foram Costa, muito importantes, né? O Negão Costa, é. Estado. Verdade. E, isso aí. E tem a Muscle Contest nacional, que vai ser em São Paulo, e o Olímpia Amador também em Brasil. Então você tem quatro grandes eventos importantes. É, fora o Sardinha Classic, né? O primeiro evento do Fernando Sardinha em... Fernando, foi uma referência pra você, né? É, hoje ele é um pai pra mim no esporte, me aconselha, puxa minha orelha. Velho, eu acho assim, eu acho que você merece isso, você tem feito por onde. Cara simples, humilde, veio de baixo. Poucos amigos ou alguns amigos acreditaram em você, né? E possibilitaram. E o Esporte Campeão sempre acreditou, desde o início, né? Acompanhando sua trajetória e a gente sempre vendo que você é um cara que podia representar bem. Então, pra gente... É, não foi diferente fazer uma homenagem nos 13 anos nossos do Esporte Campeão. E a gente, esse ano, de forma nostálgica, a gente escolheu homenagear os atletas do passado. Silva, do CRB, Jacozinho, Reginaldo Gomes, do Culturismo, a primeira mulher que participou do Campeonato Culturismo, dessas modalidades, Carlos Alfredo, foi um dos grandes nomes das artes marciais, o professor Cabral. E você foi um dos únicos recentes, assim... Porque nós sabíamos e sabemos da sua trajetória 2019. Acredito que você seja uma das grandes referências do esporte. Então, aproveitando, simbolizando nossos 13 anos, eu trouxe aqui a camisa que simboliza os 13 anos do Esporte Campeão. Não sei se vai dar em tudo, né, bicho? Pô, que irado. É, né? Que é a camisa. Pô, galera, eu fico Festival muito 13 feliz. Anos. Vocês não você sabem, merece. Galera, o Esporte Campeão... O primeiro programa que me abriu as portas quando eu cheguei aqui em Alagoas. Eu vendi a minha academia, ela não deu certo. Eu cheguei aqui em Alagoas com dinheiro para pagar só o primeiro aluguel. E com um filho pequeno, de braço. E eu conheci primeiro o Buriti, né? Minha mãe trabalhava na academia G1. Nosso Carlos Holmes. Isso. Coronel Buriti. Aí cheguei aqui cheio de ideias para fazer o esporte acontecer, fazendo encontro de mutantes. E quando o Buriti e o Eduardo Canuto... Acabei é fogo aí. Colocou a matéria no programa Esporte Campeão, a primeira parceria que eu consegui foi com a Nutrifit Brasil. Que é uma marca a referência, do Nelber, a loja. E uma época que o pessoal, nem daqui do estado, não acreditava muito em mim, não conhecia. 2016 fui competir o meu primeiro estadual da FBB, estreante. Fui overall nas duas competições. Inclusive vim aqui no programa falar. Você já contou algumas vezes a sua história de sobre vida, isso. Né? E a partir daí começou a aparecer oportunidades de trabalho, mais parcerias e tudo veio através do programa. Bom. O pessoal começou a me ver, começou a me conhecer. Criar curiosidade. Essa é a finalidade do programa. Quando a gente diz assim, toda abertura, programa que apoia, desenvolve e divulga o esporte amador do estado de Alagoas, é com essa finalidade mesmo. Exatamente, tem que saber aproveitar esses momentos aqui. É tipo, eu tô aqui com ele, mas saindo daqui eu tô falando do Eduardo, eu tô falando do programa, eu tô divulgando, vou saber o dia que vai sair o programa, vou falar pra galera ir assistir, vou mandar as imagens pros meus patrocinadores, nossa, tal dia vai acontecer. E tal. Então isso vai me trazendo mais credibilidade e mais pessoas acreditando no meu trabalho, me apoiando. Porque o que acontece? Hoje em dia tem muito atleta bom, mas ele não sabe vender o peixe dele. E você tem às que vezes ser não tem oportunidade blogueiro. Também, né? E tem a questão da oportunidade. É assim, Eduardo. Hoje em dia, se você é atleta e se você não souber vender a tua imagem, você não consegue parcerias, porque muitas vezes um atleta ganha uma camisa dessa de uma loja, no início ele bate uma foto, bota no history e deixa a camisa lá guardada no guarda-roupa. E quando eu comecei, eu ganhava uma camisa dessa, eu tirava foto, eu filmava, eu falava, eu mandava pra loja. Você tem um bom marketing pessoal. E nisso, aproveitando, antes que eu esqueça, bota aí o seu Instagram, seu Facebook aí. Meu Instagram é BBOY, BBoy _
NCZ e o Facebook tá Narciso Wallace. O famoso que ninguém conhecia na abertura do programa. Mas pra gente é motivo de orgulho também, viu, B-Boy? Ter você feliz. Na nossa equipe aí como amigo, parceiro. O cara que divulga o Esporte Campeão também, com certeza. Eu fico muito, muito feliz. Eu só agradeço a Deus, eu só tenho a agradecer, eu não tenho nada pra reclamar, ficar me lamentando. Tudo que eu passei na você vida, sabe de exemplo. Eu sei que foi pra me tornar uma pessoa melhor. Quantas pessoas estão assistindo aí usando isso como referência pessoal, exatamente, né? E dificuldade em qualquer modalidade sempre tem, em tudo. Isso. Né? E a gente fica cresce com as dificuldades. Se a gente fizer da dificuldade algo muito que possa colocar a gente para trás, a gente acaba indo. É Deus no coração, apoio da família e valorizar as amizades, as oportunidades. Verdade. Boa sorte, pra gente é um obrigado, prazer. Obrigado, Eduardo. Ficamos com Narciso Wallace, nosso querido B-Boy campeonista. Esporte Campeão. Oferecimento. SESI, Serviço Social da Indústria. Faça logo o nosso vestibular online e venha ser o MJ. Santa Juliana, a que melhor qualifica. E Arte Cores, impressão digital.